falta há pouco chegar de semana, eu estou longe. Ah, se chegar, vou. Tô morto, cara. Tô morto, morto, morto. Não consigo, cara. Sabe, as pernas estão assim, ó, tremendo, sabe? Cansei, cansei, mano. Tô cansado pra caralho, mano. Ô, mano, eu moro muito longe da pista, mano. Chego morto, não consigo andar, cara. Tô morto. Dá um rolezinho. Já foi, cara.